A tal da grávida bobada, a pomba gira do cemitério, com aquele vestido vermelho dela, né? Que só tem ela agora. É a vífra querendo aparecer, né? No nosso meio aí, de nós que vê aí, né, a televisão, meus artistas, tudo. É, a gente nunca viu uma uma pessoa na televisão, é, né? de famoso tudo aí tão boba assim. Tão, tão idiota assim, né? Que quer aparecer. É, não é porque nunca ficou grávida que tem que ser tão boba assim, não. Ela não tem classe nem para engravidar. Parece uma boba, uma besta, né? E o que que acontece? Ela grudou no pé do Zezé nas viagens que ele fez, porque sabe que a Dan tá com ele, né? Mas não vai adiantar. Porque ela não vai poder ir em todas as viagens, não vai adiantar. Ela tem que saber que o Zezé é assim, ó. Quando ele não quer uma mulher em jogo, uma mulher, ele já logo passa para outra, né? E tá uma brigaiada lá na fazenda, ela e ele, está discutindo, tira foto junto com a, de aparência, né? Tira foto dizendo que tá tudo bem, faz videozinho falando que tá tudo bem. Que a Clarinha não sei que é lá, que a Clarinha daqui, que a Clarinha de lá, que Zezé não sei que é lá, tudo de aparência, tudo. Ela não conta que ela tá com forte escólica na barriga, né? Ela não conta. Ela tá inchada, mas inchada, inchada, inchada. Não é normal um inchaço daquele, não é? Ela tá dando duas já, já tá dando duas. Não é normal um inchaço daquele. Aí tem coisa, aí tem coisa muito grave, né? Tem coisa lá, viu? É perigoso, viu? Então, ela, é, tá enjoando, as pessoas já estão tá cansadas desse negócio de tanto videozinho, né? Com aquele vestido vermelho, né? Ela pensa lá que o, o, o Jojo lá, o. o é o, o Vera Verão do Jojo lá, ela pensa, né? que ele é amigo dela, né? Ela tá enrolada, tá invocada, achando que ele é amigo dela, na verdade ele é amigo é do Zezé, por causa do dinheiro, né? E aí ela só não pegou porque ele avisou para o Zezé, mas o Zezé vai sair para cantar de novo, não adianta ela querer grudar nele porque ela não vai conseguir. Ela não vai conseguir porque é agora Daqui pra frente é só isso, né? Não tem como a amante ficar andando atrás dele. Já passou mal lá no show, já passou mal lá, já deu trabalho lá, né? E o Zezé é fazendo caras e bocas aí nas fotos, porque ela manda, viu? Ela fala, vamos tirar uma foto aqui assim, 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 todo sorridente, que nem um casal apaixonado, depois daquela foto ali, depois daquele vídeo ali, ó, um vira a cara pro outro, tá? A coisa tá feia. Ai, gosto, mas é porque ela engravidou. Quando engravida, toma raiva do marido, né? Não, é porque ele tá traindo ela. Ele não gosta mais dela, não. Zezé gosta de mulher bonita, de mulher do corpo bonito. Agora ela tá redonda, não pode ficar mais três horas no quarto. Tá, tá enjoado, indecente demais. Pegajosa demais. Zezé não quer mais, né, Zezé não quer mais, agora ele está aí com a Dano Camargo aí, né, e não adianta ela pegar e ficar enchendo o saco não, ele pegou e, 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 e foi para fazenda, ela foi atrás, então a coisa também, Dano Camargo está hospedada em Goiânia, isso mesmo, está hospedada em Goiânia, e o Zezé sai da fazenda para encontrar a Cadane Camargo em Goiânia, viu? Enquanto a Pombagira do vestido vermelho, né? É a sobração da meia-noite, né? Ela, ela fica lá é, de boba, né? Ela fica lá achando, né? Que ele tá fazendo alguma coisa mesmo na rua. Mas na verdade tá sendo traída, né? Tá sendo aí a, a chifruda do pedaço, né? A grávida de Taubaté é chifruda, né? E na verdade ela é isso daí mesmo. Até o então, próximo vídeo.